Samambaia, depois da chuva, olha como é que elas ficou. Elas ficou linda. Mas agradeceu a chuvinha, né? Que nós tivemos. Cada dia que passa elas ficam mais lindas, mais deslumbrantes. Elas ficam como se fosse uma cortina, né? Com as varandas fora. Muito chique. Estão linda, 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 linda. Olha como é que ela tá, olha. Tá igual umas cortinas mesmo. Tá deslumbrante. Essa outra aqui, ó, tá no toco. Está um barulho aqui, porque eles estão fazendo uma podação nas lavouras. Aí dá esse barulho. Aqui, ó. A renda portuguesa, olha como é que tá, aí. Ali embaixo, olha. Ela tá linda. Não sei se o áudio hoje ficou bom porque do barulho, né? A motosserra tá fazendo uma poda na lavoura e fica esse barulho. Tá belíssima essa samambaia hoje.